E aí, pessoal, tudo bem? Confira na edição de amanhã do Diário Popular que a Câmara de Vereadores aprova o reajuste do Sanep e da Eterpel. Servidores receberão salários de julho com a reposição inflacionária. Funcionários da Câmara também terão um aumento. Um alerta de segurança para quem busca se manter aquecido nesse inverno. Aquecedores com base na queima de combustíveis oferecem riscos e podem levar à morte. Veja como chega o time do Bolívar no seu jogo de estreia nesta quinta-feira. Com Pará e Souza no departamento médico, Ednei é o mais cotado para assumir a camisa 6 contra o Paraná, às 9h30 da noite, no estádio Bento Freitas. Pelotense de 15 anos lança projeto Aflorar em Canção. Isadora Maieschi sempre quis ser cantora e está perto de gravar o primeiro CD. Tive frio, tremi, quando tive coragem, liguei. Esses foram os destaques da edição de amanhã do Diário Popular. Fique ligado no nosso site, nas redes sociais e a gente volta amanhã com mais informação pra você. Tchau, até mais. Quando o olho brilhou, entendi. Quando criei asa.